行くぜ。やっちまえ。ザコども両手両足縛ってもお前らじゃ、ガッツさんの命は取れねえよ。アイスグローブ快な敵を育てましたね。ハムンじゃバカ弟子。As trocas de golpes de One Piece, agora podemos ver uma chuva de raios vermelhos aparecendo. Com isso, fica difícil saber quem é o personagem que está usando o haki do rei ou não. Não diga! Digo! Que coisa! Por isso, eu quero saber de vocês. Alguém aí tem um número do zap do Oda pra gente trocar uma ideia com ele e explicar o que está acontecendo? Não! Afinal de contas, Garp e Aokiji usaram o haki do rei nesse clash que eles deram agora nesse episódio, sim ou não? Bom, eu sabia isso, era com maçãs. Independente da sua resposta, esse episódio foi bastante legal, a Toei adicionou algumas cenas extras e tivemos também um paralelo do que rolou lá em Marineford na batalha de Barba Branca com os marinheiros e agora em algumas cenas dentro de Hashinozu na batalha de Garp contra os piratas. E lógico que eu vou falar sobre tudo isso aqui nesse vídeo. Mas antes, salve piratas e marinheiros, Salmo Souza na área. E aí, como é que vocês estão? Eu espero que todos vocês estejam muito bem e já aproveita para deixar aquele likezão, se inscrever no canal e ativar o sininho, porque isso nos ajuda bastante e faz com que esse vídeo seja mais divulgado. Além disso, eu descobri uma coisa a respeito do YouTube. Quanto mais comentários tem no vídeo, mais ele é divulgado também. Então, deixe um comentário bem polêmico aí para ver se esse vídeo consegue alcançar novos patamares. Dito isso, agora vem com o pai e bora para o vídeo. O título do episódio 1121 de One Piece é Garp e Kuzan, as crenças de mestre e pupilo colidem. O episódio começa no estaleiro abandonado da filial G1 da Marinha. O Comodoro Branil diz a Jango e Fullbody que quando o Monk de Garp era jovem, ele usava navios de guerra como sacos de pancada em vez de sacos de areia. E é por isso que alguns dos navios estavam extremamente danificados. Jango fica sem acreditar que Garp usaria navios para treinar, enquanto Fullbody pergunta por que há um segundo navio danificado. Branil revela que o outro navio foi socado por Kuzan quando ele ainda era o aluno de Garp. Ele então conta que nem Garp nem Kuzan usaram os poderes de Haki ou Akuma no Mi ao socá-los. Então a força que os dois adquiriram foi bem merecida. A cena muda e vemos que em Hashinozu, Garp joga San Juan Wolf no meio do mar, levando os piratas Barba Negra a lutar para salvá-lo antes que ele se afogue. Essa cena ficou bastante legal justamente porque a Toei fez uma adição que não foi mostrado no mangá. Afinal de contas, no mangá a gente vê apenas San Juan Wolf já caído no meio do mar, enquanto os piratas estão desesperados pedindo para alguém tirar ele de lá, porque Garp tinha jogado ele dentro do oceano. Já no anime a gente viu toda uma preparação da batalha com San Juan Wolf indo em direção a Garp. E o bom da animação é que a gente viu como o Garp jogou San Juan Wolf no meio do mar. Afinal de contas, foi com um soco que Garp deu em sua testa que lançou o San Juan Wolf para o meio do oceano. Além disso, a gente pode ver um galo se formando no meio da cabeça do gigante. Depois de ver o Wolf sendo derrotado, Vasco Shot bebe um pouco de álcool e atira em Garp criando labaredas de chamas tentando incendiá-lo. Ele chama esse movimento de Shugohopu, que significa baforada de fogo beberrona. Garp agarra dois piratas e os usa como escudos, protegendo a si, mas incendiando os outros dois. Depois disso, o herói da marinha começa a jogar os piratas incendiados para todo lado, assim fazendo a ilha começar a pegar fogo. A Valo Pizarro, que estava assistindo enquanto fazia sua fusão com a ilha, pergunta a Garp se ele planeja dizimar todo o lugar. Os outros piratas temem que Barba Negra o esmate se vir o estado em que a ilha está
e também ficam preocupados porque Garp não tem medo, apesar dos números maiores dos piratas do Barba Negra. Kujaku, que está a bordo do navio de Garp de volta ao mar, liga para Garp informando o relatório. Hibari foi descongelada e Tashiga está cuidando dela, enquanto Kujaku diz a Garp que os cidadãos capturados e os marinheiros feridos estão a salvo e que estão prontos para partir a qualquer momento. Garp entende isso e diz a Kobe, Prince Gruis e Helmeppo para recuar. No entanto, Kuzan se recupera do último ataque de Garp e diz a seu antigo mentor que não pode deixá-lo partir. Helmeppo começa a enlouquecer quando vê isso. Prince Gruis pergunta a Garp se ele também o considera o futuro da marinha, mas suas palavras não são ouvidas enquanto Garp diz aos três para irem para o mar a todo custo enquanto ele vai segurar o inimigo. Kobe então ouve uma mulher gritando por socorro e imediatamente corre para ajudá-la. Mas quando chega perto o suficiente, descobre tarde demais que era uma armadilha. Porém, Garp o salva de Shiryu, que se aproximou furtivamente dele enquanto estava invisível, e dessa forma ele atravessou sua espada na barriga de Garp. Embora ferido, Garp dá um soco em Shiryu e o joga no chão, derrotando-o. Helmeppo e Gruis ficam preocupados enquanto Kobe pede desculpas por ter sido enganado e precisar que seja salvo, mas Garp explica que Shiryu estava mirando nele o tempo todo. E olha só, galera, mais uma vez Eiichiro Oda conseguiu fazer um paralelo dos acontecimentos de Marineford com os acontecimentos agora de Hashimoto. Afinal de contas, lá em Marineford, a gente viu Squad simplesmente sendo enganado por Akainu e traindo Barba Branca acertando uma espadada nele. Afinal de contas, Squad meio que foi ingênuo e foi enganado por Akainu. E agora, em Hashimoto, a gente viu simplesmente Kobe sendo ingênuo também, acabou sendo enganado por uma pirata, e isso fez com que Garp tivesse uma espada atravessada em sua barriga por Shiryu da Chuva. Ou seja, Oda mais uma vez fez um paralelo bastante legal. Outra coisa que eu consegui notar aí é que Garp ficou parecendo que ele usou o haki da observação. Afinal de contas, ele notou a presença de Shiryu, mesmo Shiryu estando invisível. Ou seja, se isso se concretizar de fato, significa que Garp tem haki da observação. E não só isso, Prince Gruis também. Afinal de contas, ele também notou que o que estava acontecendo naquele momento era uma armadilha. Apenas Kobe Lerdo, mais uma vez, não conseguiu prestar atenção e cometeu um erro gravíssimo que custou um ferimento também muito grave acontecendo no herói da marinha. Os piratas do Barba Negra começam a ficar esperançosos de que podem derrubar Garp agora que ele está ferido, com uma motivação especial sendo que ele vale cerca de 3 bilhões de beris pela Cross Guild. Kuzan corre para frente e diz aos outros que mesmo que amarrem os braços e as pernas de Garp, eles ainda não serão capazes de matá-lo. Com isso, o próprio Aokiji começa a congelar vários piratas que estão em sua frente enquanto ele se prepara para atacar Garp usando um movimento chamado Ice Glove. Agora me diz aí, será que Aokiji é mesmo um aliado de Barba Negra? Afinal de contas, ele congelou vários piratas que eram aliados de Barba Negra simplesmente sem mais nem menos. Assim, começa um flashback. Vemos que um jovem Kuzan pede a Garp para treiná-lo, mas Garp se recusa dizendo-lhe para aprender com os instrutores. Porém, Kuzan diz que já aprendeu tudo o que podia com eles. Contudo, ainda assim, Garp se recusa a treiná-lo. Dessa forma, Garp volta a socar os navios de guerra. E quando Kuzan vê Garp fazendo isso, ele também começa a dar socos no navio. No início, Kuzan teve dificuldade com seu treino porque ele não era tão forte quanto Garp. Mas com o passar do tempo, seus socos acabaram atingindo o mesmo nível do herói da marinha. O interessante aqui é que nenhum dos dois está usando nenhum tipo de haki para socar os navios de guerra. Ou seja, é por isso que os dois se tornaram tão poderosos assim. Vemos então mais dois flashbacks de épocas diferentes acontecendo. Um com Garp enfurecido, falando para Aokiji que seu filho resolveu se tornar um revolucionário, e outro na época em que o pequeno Luffy resolveu se tornar um pirata. E com isso podemos ver que Kuzan se tornou almirante Aokiji. Mas ainda assim, seu relacionamento com Garp ainda era forte até os dias de hoje. Com isso, podemos simplesmente tentar deduzir qual era a idade de Aokiji no momento em que esses três flashbacks aconteceram.
Então vamos lá, galera. Na atualidade, após o time skip, consta que Aokiji já tem 49 anos de idade. Agora, se voltarmos para o primeiro flashback, onde Aokiji começa o seu treinamento com Garp, ali não temos muitas dicas para saber quando foi que essa cena aconteceu. A única coisa que Aokiji menciona é que ele já tinha treinado com outros marinheiros, ou seja, já tinha se passado pelo menos um tempo desde que ele tinha entrado para a marinha. Portanto, pela sua fisionomia, dá-se a entender de que ele era muito jovem ainda naquela época. Agora, passando para o segundo flashback, fica muito mais claro qual era a linha temporal daquela época. Afinal de contas, o próprio Garp chega a mencionar que o seu filho tinha se tornado do Exército Revolucionário. E todos nós sabemos que Dragon só fundou o Exército Revolucionário depois da destruição da Ilha de Ohara. Ou seja, isso aconteceu há 22 anos atrás. Como Aokiji tem 49 anos de idade nesse exato momento, significa que naquela época ele tinha pelo menos 27 anos. Além disso, sabemos que Kuzan desempenhou um papel principal na destruição de Ohara. Portanto, naquela época, ele era vice-almirante. Pulando para o terceiro flashback, a situação fica um pouco mais complicada, mas também podemos decifrar qual era a idade de Aokiji naquela época. Afinal de contas, podemos ver Garp falando que o seu neto quer se tornar um pirata. Todos nós sabemos que Luffy decidiu se tornar um pirata depois que ele conheceu Shanks. Porém, Luffy conheceu Shanks quando ele tinha 7 anos de idade, mas ele só comeu a sua Akuma no Mi depois que ele completou os seus 8 anos. Portanto, ao que tudo indica, foi depois disso que Garp conversou com Luffy e soube que o seu neto queria se tornar um pirata. E aí, depois que ele se encontrou com Aokiji, ele acabou mencionando isso. Sendo assim, como Luffy tem 19 anos de idade hoje em dia, se subtrairmos 11 anos para na época que ele tinha apenas 8 anos de idade, significa que Kuzan tinha pelo menos 38 anos de idade, e nessa época ele já era um almirante da marinha. A cena volta para o presente e Kuzan diz a Garp que ele criou um inimigo problemático, mas Garp rebate dizendo que tudo acabou e o chama de aluno tolo, e eles se atacam com os punhos revestidos de haki, criando uma enorme onda de choque que os joga para trás. E minha dúvida aqui é, será que Garp e Aokiji usaram haki do rei em seus golpes? Afinal de contas, depois que até mesmo o próprio Eiichiro Oda banalizou os raios que acontecem no meio do haki, ficou meio difícil da gente identificar se estão usando o haki do rei ou não. Algumas pessoas conseguem dizer que o haki do rei é mostrado através de alguns símbolos que parecem até mesmo a letra Z. Porém, é meio difícil ter certeza se é isso mesmo. E para piorar, a Toei simplesmente coloca todos os raios com a mesma cor. Aí fica difícil. Com essa coloração vermelha, a gente sempre vai deduzir que é haki do rei. Pode ser que não seja. Por mais que eu ache difícil, Garp não ter o haki do conquistador. Ainda no episódio, Pizarro diz aos marinheiros que estão no navio que suas esperanças de escapar de Hashinozu são mínimas por causa de quantos piratas estão na ilha. Afinal de contas, quanto mais eles cutucam aquele local, mais piratas aparecem. E essa frase de Pizarro é bastante interessante, afinal de contas, um dos termos usados para Hashinozu é colmeia. Ou seja, quanto mais você cutuca uma colmeia, mais abelhas saem de lá. Então, a analogia feita com Hashinozu e os piratas acabou fazendo bastante sentido. Afinal de contas, quanto mais você mexe em Hashinozu, mais piratas saem de lá. Mais piratas aparecem. Pizarro também diz aos marinheiros que seu navio não está a salvo dele. E ele prova isso transformando parte da ilha em uma mão gigante e se prepara para esmagar o navio de Garp. Dessa forma, ele declara orgulhosamente que esta ação o fará se destacar entre os piratas do Barba Negra. Vemos então Garp caído no chão, enquanto Kobe implora desesperadamente para que Avalo Pizarro não ataque o navio. Mas Garp diz ao jovem capitão para se acalmar, porque a justiça sempre prevalecerá. E assim acabou o episódio, galera, com Garp em uma situação difícil, caído no chão, e Kobe simplesmente precisando deixar de ser chorão e tomar uma atitude para se redimir do erro que ele cometeu. Eu acredito que a batalha ainda não acabou por aí. Afinal de contas, Garp disse para Kobe que era para ele ficar tranquilo, não se preocupar. Afinal de contas, a justiça sempre prevalece. E lógico
que Garp não iria morrer, ou não iria ficar bastante ferido, não teria forças o suficiente para continuar a batalha depois de ter tomado apenas aquela espadada de Shiryu. Afinal de contas, Barba Branca, gravemente doente e bastante ferido, tomou a espadada no meio do peito e conseguiu lutar por bastante tempo. Depois disso, ele sofreu vários golpes de bala, de canhão, de revólver normal, de porrada de Akainu, de outros piratas e por aí foi. E Barba Branca continuou lutando. Eu acredito que Garp vai continuar lutando sim. Afinal de contas, ele tem poder, energia e disposição suficiente para se comparar com um Barba Branca doente. De todo modo, galera, o jeito agora é esperar até semana que vem para ver o que vem por aí. Afinal de contas, pelo visto, não vai haver pausa daqui para lá. Mas, por enquanto, como vocês já sabem, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Portanto, por enquanto, isso é tudo. Eu fico por aqui. Um abraço e fica com Deus.